Ciao, tutto bene? Oggi vediamo i numeri cardinali e ordinali. Io mi chiamo Nalin, sono la vostra professoressa di italiano. Benvenuta, benvenuto. Então, vamos ver um diálogo, né? Como eu gosto de fazer, né? Contextualizar os assuntos que a gente vê. Então, vamos ver um diálogo aqui e ver como é que a gente poderia, né, introduzir os números nesse diálogo. Hotel Altavilla, buongiorno. Buongiorno, mi chiamo Marco. Vorrei fare una prenotazione. Sì, certo, qual è la data di preferenza? Vorrei dal 15 settembre al 12 ottobre. Perfetto, abbiamo soltanto camera singola per questo periodo. Può essere? Sì, certo, vado da solo. Ottimo, il pagamento è fatto in anticipo. Va bene, e quanto mi costerà? Con la colazione inclusa 380 euro e senza colazione 350 euro. Senza colazione, grazie. Va bene, il suo nome completo per cortesia. Mi chiamo Marco Rossi. Certo, e il suo numero di telefono? Più 55 51 998 430302. Certo, e la sua mail? È marcorossi@gmail.com. Va bene, le invierò per mail la moneta per fare il pagamento. Certo, grazie mille. Prego, signore, l'aspettiamo. Então, aqui a gente tem várias coisas, né? Não só os números, mas algumas outras coisas que eu gostaria de mostrar para vocês. Então, vamos voltar um pouquinho. E aí eu vou mostrar essas outras coisas, depois a gente volta para os números, pode ser? Aqui, né, então, o atendente do hotel tá ali dando bom dia, né? Buongiorno, mi chiamo. Vorrei fare una prenotazione. Se vorrei, mi agradaria, né? Eu gostaria, que é a forma polida, né? Em italiano a gente usa isso. Vorrei um panino, vorrei um cappuccino. Para pedir coisas, né? A gente sempre vai usar o vorrei, certo? Qual é a data de preferência? Ele diz ali, né? De 15 de setembro a 12 de outubro. Ok, abbiamo soltanto camera singola. Camera singola vuol dire quarto di solteiro, né? Camera doppia, aí é o quarto di casal, ma camera singola è per una sola persona. Vado da solo. Questo da solo significa sozinho, né? Se io dico da sola, sozinha. Então, Cucino da sola, studio da solo, è un sozinho, certo? Sozinho, sozinha. Il pagamento è fatto in anticipo, ou seja, antecipado, né? Non è là no dia quando ele chega, ma sim antes de ele ir, antes da data marcada, então in anticipo. E como è che è atrasado, né? Ou com antecedência ou atrasada? Com antecedência, in anticipo. Atrasado, in ritardo, certo? Quanto me custará, né? Quanto que vai custar isso? Com o café da manhã incluído, tanto. Sem o café da manhã, tanto. Ok? Il suo nome completo per cortesia. Vocês estão vendo ali que tem um S maiúsculo no suo? A gente tem uma aula sobre pronome personale, certo? Nessa aula de pronome personale, a gente viu que existe um lei cortesia. Vocês lembram? Esse lei cortesia é a forma polida, né? Como a gente trata as pessoas na Itália, pessoas que não são da família e não são amigos. Então, essa marcação na fala se dá através da letra maiúscula. Desculpa, na escrita se dá através da letra maiúscula, ou seja, suo nome completo, né? Suo com maiúsculo. Depois, ali embaixo, na última frase também, la sua mail, né? O seu e-mail, il suo numero. Todas essas marcações indicam lei cortesia. Le invierò, um pronome ali também de tratamento, né? Eu a enviarei ao senhor. E la aspettiamo, questo lá também marca lei cortesia, né? Certo? Então, lembrando outra coisa, arroba em italiano se chama chiocciola. Chiocciola, ok? A gente usa muito para dar o um e-mail, né? Principalmente quando a gente vai reservar alguma coisa e tudo mais. Voltando aos números, aqui, como a gente, por exemplo,
né, vai dar o número, às vezes a gente não está no mesmo país, a gente precisa colocar o código, né, desse país. Eu coloquei aqui do Brasil, porque, enfim, sou brasileira. Coloquei ali, né, mais 55, mas aí dependendo do país é outro número, mais alguma coisa. 51 porque eu sou do Rio Grande do Sul, por isso que eu coloquei esse, mas poderia ser qualquer outro código de área, né? 54, 48, 48, 41, enfim, não sei quais são os outros que tem. E aí o número do celular da pessoa, né? 9, blá, blá, blá. Eu coloquei de número em número aqui para vocês verem a escrita e tudo mais, certo? Mas a gente vai ver agora os números. Todos eles. Ali, vamos contar aqui infinitamente? Claro que não, né? Eu vou mostrar como é que é a lógica. A gente vai ver esses iniciais ali que são diferentes e depois, a partir de um certo número, começa a seguir uma lógica. E aí, daí depois que a gente vê a lógica, vocês, né, já vão estar sabendo dizer os números até o infinito, se quiserem. Bem, vamos lá. Leiam comigo, ok? Eu vou ler e vocês leiam junto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici, quattordici, quindici, sedici. Cuiden, cinque. A gente pronuncia aquele U. Dieci. Não é dieci, ma dieci. Lembrem das pronúncias. Dopo, diciassette, diciotto, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos parar por aqui. Cuidem. Vocês viram ali que no 21 e no 20, 28 eu coloquei um sublinhado? Então, 20 termina com I, né? Quando é 1 e 8, a unidade, eu tiro essa vogal da dezena, né? O I, eu tiro o I do 20 e já emendo uno, otto, né? 21, 28. Em vez de dizer 21, 28, eu digo 21, 28. Certo? E essa regra funciona para todas as dezenas. Por exemplo, é 30. Aí eu vou dizer 31, 32, tarará, 30. Toto, ok? Aí funciona para todas as dezenas. A gente tira a vogal final, mas isso só para uno e otto. Por quê? Porque são os dois únicos números que começam com vogal. E aí a gente junta, ok? Attenzione, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Então, a partir da 40 a 90, il numero finiscono con anta, ok? Non è enta. Non diciamo 40, 50, 60, 70, 80, 90. Anta. Lembrem do animal, anta, ok? Sempre anta. E aqui a mesma coisa, 61, 68, 62, 63. Mas aí o 1 e o 8 a gente sempre bota junto ali como a última vogal. Dopo 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Ok? 900. Então a gente coloca o primeiro número, né? Se é 100, a gente só deixa o 100. Mas a partir de 200, a gente coloca 200, que são 200, né? 200, 300. A gente vai colocando na frente do cento o número que é correspondente à centena, certo? Mille, com doppia L, mille. 2000, 3000. Cuidem aqui, ó. Mille, doppia L, E. 2000, 3000, 4000, 50.000, 70, 80, 90.000. Não importa. Mila é com um L e termina com A. Certo? Só o 1000 que a gente vai usar com dois L's e depois, a partir de 2000, é sempre com um L e termina com A. Mila. 2000. Ok? 3000. 100.000. 200.000. Aqui a gente vai só somando, né? A gente já viu que a gente usa 100, então 100.000.
Mas é 200, então é 200. 200, 1000. Na linha, tô vendo que se escreve tudo junto. Sim. Em italiano, até a partir de 1 milione que a gente escreve separado. 1 milione. Mas antes a gente vai escrever tudo junto. Por exemplo, em que ano que vocês nasceram? Ok. Io sono nata nel 1991. 1991. Escrevo todo mundo junto ali nesse número, 1991. Fica enorme? Fica enorme a escrita, mas não importa, é assim, tá? 200.000, 300.000, 400.000, 1.000, tá? 1 milione, 2 milioni, 3 milioni, 4 milioni, 1 miliardo, 2 miliardi. 3 miliardi. Eu sei que vocês estão carecas de contar esses números, né? Principalmente a partir de 1 miliardo, né? 1 bilhão. Miliardo é bilhão, ok? A partir de 1 milhão, porque, né, devem estar na conta de vocês, né? Na conta do banco, só esses numerozinhos pequenos. Então, vocês já devem estar carecas de usar esses números. Mas cuidem, tá? Milione é milhão. Miliardo é bilhão. Ok? Sei que a gente, né, com muita grana se confunde nos números, mas prestem bem atenção. Dopo, i numeri ordinali, né, aqueles que a gente geralmente usa para dar ordem às coisas, né? Ah, eu vou fazer primeiro isso, em segundo aquilo, em terceiro aquele outro, ou ah, o primeiro candidato, segundo candidato, terceiro candidato, né? Então vamos lá, vamos ver, porque aqui também tem uma regrinha, né? Uma técnica, uma lógica que depois, a partir de um número, só acrescenta ali um final e vai para sempre. Primo, secondo, terzo, quarto, quinto, sesto, settimo, ottavo, nono, decimo. Ok? Cuidem algumas coisas, né? Nono de número é com N só. Ah, mio nonno è molto carino, o meu avô. Dois N's daí, então. Cuidem essas dópias também, tá? Decimo, va bene? Attenzione adesso. Undicesimo, dodicesimo, tredicesimo, quattordicesimo, quindicesimo, sedicesimo. O que que vocês notam aqui? Que a partir do 11 a gente acrescenta esimo, a gente tira a última vogal do número. Lembram lá que era undici, dodici, tredici? Então, a gente vai tirar essa vogal final ali que é o i e colocar esimo. Undicesimo, dodicesimo, tredicesimo, diciassettesimo, diciottesimo, diciannovesimo, ventesimo, ventunesimo, ventiduesimo. Cuidem que eu sublinhei aqui, ó, ventunésimo. Vocês lembram do ventuno? Ventoto? Então, cuidem que, né, vai ser ventuno, tira o O do ventuno e coloca esimo. Ventiduesimo, ventitresimo, ventiquattresimo, venticinquesimo. E assim vai. Trentesimo. Trentesimo e basta. Deixa eu voltar aqui. Não é? E basta, né? Trentesimo, quarantesimo, cinquantesimo, centomila, ventunesimo, 44 milésimo, certo? Então não importa que número vai ser, qual é a colocação, né? A ordem ali, mas a partir do 11 a gente tira a última vogal do número e coloca esse esimo. Muito fácil, né? Super fácil. Então, o que que eu proponho de tema para vocês de tarefa, né, de cômpito, porque tema eu esses dias comentei com uma amiga de uma outra região e aí ela disse que não conhecia essa palavra, né, tema aqui no Rio Grande do Sul é a tarefa de casa e eles usam em outras regiões tarefa, então tem que cuidar para não dizer tema e vocês não entenderem, só para explicar. Então, ele cômpito, né, a tarefa de casa. Escrevam o ano de nascimento de vocês por escrito, ok, por extenso, 1914. 1980, 1992, 2003, né? Escrevam por extenso. E também escrevam o número de vocês e falem, o número de telefone de vocês e falem. De um em um,
um número de um em um, de dois em dois, de três em três, tipo, que nem a gente, vamos voltar aqui, né, nesse aqui, ó, que o número da pessoa era 99, outro 4, 30, 302. De 2 em 2, como é? 99, 84, 30, 30, 2. De 3 em 3, 998, 400, 30, 302. Tive que pensar um pouquinho, porque me confunde ali um monte de número e letra junto. Mas é isso, eu quero que vocês façam esse exercício, certo? Escrevam o número de vocês. Falem de um em um, depois de duplinhas, depois de trio e também talvez, né, de quatro em quatro. Tipo, 9.984, 3.030, é, 3.030, ok, certo? Fate questo esercizio e se avete dubbio potete inviarmi un messaggio, ok, lì nel mio Instagram. Arroba italiana tutti o, come agora vocês já sabem, chiocciola italiana tutti, certo? Então, se vocês tiverem dúvidas sobre algum número, como se escreve, vocês podem me mandar mensagem ali que eu terei prazer em ajudar vocês. Combinados? Bons estudos e até a próxima aula!